gostou, deixa o seu joinha pra vocês, que aí eu vou fazer 1 milhão de pessoal comigo. Então, eu já vou começar aqui, que eu já tô com galhos, né? Deixa eu tirar um, que o mundo já tá muito grande, que já tá quebrando. E já vamos começar. Bora lá. Então, gente, já vamos começar. A hora que você fazer o galho, não fala nada. Então, bora lá. Vamos começar. Não olha, Júlia, não olha. Então, bora lá. Vai. Vamos começar, vai. Minha mãe vai contar. Conta, Lolo. Contar o quê? Os números, só tem 3. Depois fala já. 1, 2, 3, já! Que isso, Júlia? Porque é uma chuva de galho. Então, gente, se vocês gostaram, deixe seu joinha, que eu já vou. E eu vou passar em várias cidades. E vocês vão me comprar. Tchau!